Minha vida é andar por este país pra ver se um dia me sinto. Opa! Vocês já chegaram! Então é um prazer estar aqui. E eu estou aqui para falar de um projeto muito legal que eu estou desenvolvendo agora. Todos os meus amigos sabem que eu não gosto muito de dirigir, mas para este em especial, até andar de caminhão eu tive que aprender. Eu estou falando para vocês da loja móvel Italinea Class. Esse foi um projeto muito bacana que a gente fez, principalmente porque a gente transformou uma loja que é fixa em uma loja de rua que vai até você. A gente tem diferentes situações neste espaço. Eu nem preciso falar da Italinea, que todo mundo conhece, mas a Italinea Class, com a sua loja móvel, é a primeira no país. Vocês sabiam que a gente até foi indicado para um prêmio de inovação do Sebrae? Pois é, agora eu vou mostrar para vocês como é que funciona essa loja, que é totalmente independente. Água, luz, dá para usar o banheiro, dá até para cozinhar se a gente quiser. E mais ainda, é onde a gente pode mostrar as novidades da marca e toda a complexidade desse projeto para levar vocês até o mundo das mobiliário, do mobiliário, das soluções para suíte, dormitório, closet, cozinha, tudo de melhor para vocês. Vamos lá conhecer? Vou apresentar para vocês a loja móvel Italinea Class. E agora estamos dentro da loja móvel. Como vocês estão vendo, a gente tem ambientes de cozinha, atrás de mim um estar ou um dormitório, a gente tem pontos de atendimento, tem uma copa, tem inclusive um banheiro, tudo funcional. Este é o espaço que a gente desenvolveu para receber vocês. A loja móvel, e vocês podem procurar onde ela estará hoje ou amanhã, quando vocês forem visitar, no site www.lojamovelitalinea.com.br. E aí vocês vão saber onde a loja está, até para conhecer o meu projeto. Mas o que é interessante é que aqui, o Moroni, que é o rapaz que fica aqui e vai receber vocês da melhor maneira possível, tem todas as condições para desenvolver um projeto de mobiliário personalizado para vocês. A gente tem não só o suporte dos equipamentos de internet, telefone, mas também iluminação, água, luz, ar-condicionado, tudo para deixar o espaço ainda melhor para vocês. O que a Italinea fez foi um projeto muito assim, eficiente de ocupação do espaço, e eu fiquei muito feliz porque eles me convidaram para desenvolver o projeto de arquitetura de interiores para mostrar como é fácil a gente trabalhar com um mobiliário que nos oferece diferentes alternativas de ocupação, de revestimento e de funcionalidade para cada ambiente, que é o que vocês vão encontrar aqui. Eu pensei bastante quando a gente desenvolveu esse projeto, porque ele tem uma particularidade. O gaúcho, eu também sou gaúcho, sei como é que funciona, tem uma dificuldade de entender uma ideia nova. Às vezes a gente fica desconfiado. Poxa, eu vou comprar um móvel numa loja que anda na rua? Por isso que a gente tem um diferencial na Italinea Class. Eles têm duas lojas fixas que vão poder também receber vocês, para que vocês atestem que tudo que eu estou falando aqui, que o Moroni, que trabalha aqui dentro da loja móvel, fala, é verdade. Ali na Anitta, vocês vão ser atendidos pelo Lucas, que é um cara super bacana. E lá na José de Alencar tem o Wagner, que é o meu parceiro, gosto demais do trabalho dele, que pode receber vocês também para entender o desejo de vocês, as solicitações que vocês fizerem. Nas próximas semanas eu acho que eu vou passar nessas lojas para vocês entenderem tudo que eu estou falando que funciona aqui também acontece lá, para que tenham essa certeza de que o espaço Italinea Class e a loja móvel Italinea Class, que amanhã vai estar do lado da casa de vocês, funciona e é um produto sensacional. Acho que vale a pena vocês conhecerem.
quanto mais diferente, mais feliz a gente se torna. Com a Italina Class, eu realizei um sonho de fazer um projeto totalmente diferente. Aprendi a conduzir um caminhão e vocês vão acompanhar isso nos próximos dias também. Venham com a gente!